10 para as 11, 10, 11 para o meio-dia. O mundo passou-me à porta e eu chamei-o para dentro, para ver como é que ele era, para ver como é que ele ia. Era das 10 para as 11, ai das 11 para o meio-dia. Pela aquela estrada acima, 25 cegos vão. Cada cego leva um moço, cada moço leva um cão. Cegos, cegos, são os cegos, quem tem o mundo na mão. Era das 10 para as 11, ai das 11 para o meio-dia. Pela aquela estrada acima, 25 surdos vão. Cada surdo leva um poço, cada poço um alçapão. Surdos, surdos, são os surdos, quem tem o mundo na mão. Era das 10 para as 11, ai das 11 para o meio-dia. Estrada acima, 25 mudos vão. Cada mudo leva um moço, cada moço leva um cão. Mudos, mudos são os.